unicórnios, tudo bem com vocês? Eu sou Malu e agora são mais ou menos 8 horas da manhã e eu tô indo pra escola. Mas o meu último dia de aula mesmo foi ontem. Então por que você tá indo pra escola? Porque agora só tem uma semana de provas. Quem me segue lá no Instagram, eu já falei isso. É Malu Altman Studies. E então eu tô indo fazer a primeira prova. Hoje é quarta-feira. É de quê a prova? É de português e produção de texto, são duas. O de produção de texto era do livro Minha Vida com o Boris, que é um cão-guia. E a prova de português vai cair conjunção, carta aberta, essas coisas. Eu achei bem fácil o conteúdo de português. Eu fiz os resumos de todas as matérias já. E pra ficar mais fácil pra eu estudar durante a semana. E depois eu vou mostrar pra vocês os resumos e estudando pra prova de amanhã, que é matemática. Desejo sorte! Ai, gente, olha o meu estado. Eu acabei de voltar da prova. São 9 horas, eu fiquei uma hora lá, mas tinha mais uma hora pra quem precisasse. E assim, a prova de texto, vou vir aqui nessa casa pra falar com vocês. A prova de texto eu achei mais fácil do que a de português. A de português eu fiquei em dúvida em algumas coisas de conjunção, que eu me confundi a explicativa com a conclusiva. Mas foi também, acho que eu fui bem. Só que eu achei que ia estar mais fácil. E olha com quem que eu tô. Olha com quem que eu tô, meu bebezinho. E é isso. Oi, gente, vou falar rápido e baixo, porque eu tô na portaria e tem gente. Eu tô esperando minha mãe chegar, que ela tava na praia. Porque eu quero ir comprar na papelaria, comprar umas coisas pra um vídeo que eu vou gravar de slime. Se quando esse saiu, aquele é o que eu vou gravar hoje de slime, ainda não saiu. Vai sair depois desse ou antes, não sei. E aí eu vou comprar cola, umas coisas. E é isso. Depois eu vou ter que estudar. É, minha mão, primeiro quero dizer que ela tá meio azul, porque eu acabei de gravar aquele vídeo de slime. Então, se já tiver saído no canal, assiste. Se não, fica ligado que logo vai sair. E eu vou começar a estudar. Daqui a pouco eu tenho dança. Eu preciso muito estudar, porque matemática é a matéria que eu mais tenho dificuldade. Então tá, aqui estão os meus resumos de matemática. Eu fiz em ficha. Se vocês quiserem, um dia eu posso filmar fazendo em ficha. Tem essa parte. E essa. Que aqui atrás deu só isso. E eu vou fazer uns exercícios. Primeiro eu quero mostrar que eu fiz isso com a minha amiga, a Maria Júlia. Eu escrevi e ela respondeu. O caderno dela, ela escreveu e eu respondi. Então eu tô aqui com o meu livro, que eu vou fazer alguns exercícios. Também meu estojo, que eu já troquei. Já tô com esse. Vou fazer. Bom, eu fui escrevendo com uma caneta em gel normal o título e depois eu escrevi com uma esferográfica as perguntas. Eu escrevi bem rapidinho, de qualquer jeito, pra eu responder, porque eu tava bem atrasada. E agora que eu tô gravando esse áudio, eu já tenho a resposta da minha prova. E eu tirei, a máxima era 15. Pelo que eu entendi, eu não recebi a prova ainda, mas a professora me adiantou. Ela disse que eu fui bem e a minha amiga falou com ela e ela disse que eu tirei 13. A prova valia 15 e a média, pelo que eu lembro, acho que era 10,5, uma coisa assim. Eu não tenho certeza, ok? Mas eu fiquei muito feliz porque é a matéria que eu mais tenho dificuldade. E eu achei que foi uma nota razoável. Mas a prova em si eu não achei muito difícil quando eu tava fazendo. Uma eu já sabia que eu tinha errado, que foi meio... Não foi bem distração. Não sei explicar pra vocês. Eu fiz e eu parecia que tava errado. Eu já achei, por exemplo, a resposta era 500 e a minha deu 5.000. E eu fiz de novo e deu 5.000. Daí eu resolvi deixar, mesmo eu achando lá no fundo que fosse 500. Não sei se vocês me entenderam, mas daí eu preferi deixar o que tava no cálculo. Gente, eu já fiz tudo isso de exercício. Não, pera. Essa página. E tô no exercício 6, vou começar. E eu tô em volume. E agora eu passei pra apostila mesmo. E saí do livro de atividades.
Nessa prova, o que me ajudou mesmo foi ter feito esses exercícios, porque daí eu já percebi tudo que eu tava com dúvida e consegui focar mais. Uma dica que eu dou para vocês que tem apostila, né, que usam apostila, ou para quem usa livro, para quem usa apostila, pega os exercícios da apostila e vai refazendo eles, porque aí você vai saber tudo que você tá com dificuldade. E quem tiver livro, pega uns do caderno, essas coisas assim. Aí eu fiz algumas representações nos volumes do paralelepípedo. E sério, indico muito para vocês fazer exercício, pelo menos para mim foi muito bom. Indo para dança. E é isso, eu faço dança de rua. E eu fiz, acho que uns 7, 6 exercícios. E ainda não respondi. Quando eu chegar, eu vou responder e fazer mais. E vou pegar pesado nos estudos. Terminei de fazer todos os exercícios, ó. Aqui é a regra de 3. Aqui desse lado é porcentagem e volume. Aqui é gráfico e probabilidade. Deram 9 exercícios e eu vou começar a fazer agora. Essa foi a parte, né, que eu percebi mesmo que eu tava com dificuldade quando eu tava respondendo. Tiveram de 10 questões, pelo que eu me lembro, teve 3 que eu fiquei com dúvida. E daí eu já esclareci tudo, perguntei pros meus amigos, olhei na apostila. E isso me ajudou demais na hora da prova. Então, como eu disse, indico muito pra vocês. Essa hora eu tava ouvindo um lo-fi, que é um estilo de música. Eu achava que eu não gostava de estudar com música, mas com esse fundinho sonoro que o lo-fi tem, fica muito bom. Procurem assim, lo-fi study. Maravilhoso. Acabei de responder todas, são 9h30 da noite. E foi muito bom ter feito esses exercícios, porque tinha algumas, tipo, umas duas, três que eu fiquei com muita dúvida. Então eu já esclareci, se chegasse na prova, não ia ter ideia do que era para fazer. Ó, tudo feito. Eu não demorei tanto. Eu também fiz outras coisas nesse tempo. E eu fiquei ouvindo lo-fi enquanto fazia. Para quem gosta de ouvir uma musicazinha suave, eu achava que eu não conseguia estudar com música. Mas, cara, procurem assim, lo-fi study no Google, no YouTube, e eu ouvi uma rádio ao vivo. Meu Deus, tô com um problema de fala, né? Enfim, eu tô corrigindo, eu tô indo ver. Eu fui botando as páginas quando eu tava copiando, e agora eu tô indo corrigir de acordo com a minha apostila. A primeira eu acertei, a segunda eu acertei, a terceira eu tinha errado por 100 números. Eu tinha botado 1776 e 1876, mas daí eu já conferi e vi o que eu tinha errado na divisão. E é isso, agora já corrigi e vou continuando aqui. Essa semana de provas está sendo corrida. Hoje, quando eu tô narrando, né? Eu gravei o vídeo num dia e agora que eu tô editando, que eu tô fazendo a narração, é outro já. E eu tive prova de geografia hoje. E não foi muito puxado, hoje é sábado, eu tive prova sábado. Estudar e vim mostrar os resumos que eu tinha dito no começo do vídeo pra vocês. Tô bem segura pra prova de matemática. Esse é o meu resumo de português. Desculpa ele tá amassado, porque eu levei ele pra escola e ele ficou no meu livro. E aqui rasgou um pouquinho porque eu tirei uma fita que tava. Mas ele ficou assim, bem bonitinho. Eu fiz todos em fichas pra ser mais prático. Esse é o de amanhã, de matemática. Eu botei essa washi tape. E essa é a parte 2. Ó, aqui. E aqui. A próxima prova é história, e é esse aqui. Isso aqui é uma paródia que meu professor fez. E, faltou o de inglês que tá na minha pasta, depois eu pego. Porque sexta eu vou ter prova de história e inglês. É, sábado eu vou ter prova e vai ser de geografia. Aqui tá o resumo.
E aqui tem uma anotação que não tinha. Tinha faltado espaço. E esse é o de ciências, que ficou gigante, a minha prova segunda. Ó, parte 1. E ainda falta isso aqui. A parte da saúde individual eu já fiz e vacina, algum pedaço falta. Essa é a parte 2. Tá bem grande, gente. Eu quero ver eu entender tudo isso. E a parte 3. E agora eu vou pegar o de inglês. Esse é meu resumo de inglês. Relevem que tá cheio de coisa de borracha aqui. E, ó, falta dois conteúdos aqui, duas páginas que eu ainda não fiz. Atrás tá assim. Então foi isso, gente. Espero que tenham gostado. Vocês ficaram um dia comigo estudando pra semana de provas. E ainda tem muito mais. E é isso. Espero que tenham gostado. Um beijão. Se gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like pra eu trazer mais. Me segue nas minhas redes sociais. Malu Altman, tudo Malu Altman. E é isso. Se inscreve. Um beijão. Amo vocês. E tchau. Eu não falei ainda, mas isso aqui não é uma espinha, tá? É porque eu me queimei, daí descascou e ficou uma ferida.